luxos que tenho por ter HIV, assessora positiva. Luxo? Direito a LOAS, ando de ônibus pra cima e pra baixo e não preciso pagar passagem. Não tenho que me preocupar com IPVA num dia se eu tiver um automóvel. Sou isenta de IPTU também, não preciso me preocupar com isso. Se acontece alguma coisa no Brasil, eu sou uma das primeiras da fila para poder receber tratamento ou alguma vacina. Tenho direito à minha casa e minha vida. Tenho direito ao fundo de garantia, quantas vezes eu quiser. Gente, é mais benefício do que contra. Ah, com certeza, com certeza. Mais coisas boas do que coisas... Que filha da puta. Sabe? Então, tipo assim, me arrependo de ter ou não. Ah, nossa. Foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Vou me aposentar cedo. Com melhor? 27 anos eu vou me aposentar. 27 anos? Não vou precisar trabalhar mais. Que belezinha, você se aposenta com 27, depois você morre com 28. Com certeza, bem mais benefício você ter HIV do que não ter HIV. Caralho, eu não sei em que mundo que a gente tá vivendo. Armino, sincero, só benefício, o único malefício é cemitério aos 30. E cara, que loucura ela falar que anda de ônibus de graça como se andar de ônibus fosse a coisa mais gostosa do mundo que tem por aí. Dá pra ver qual que é a mentalidade que a moça ali tem. E eu acho que ela poderia incluir mais um benefício, já que ela não vai ficar velha, porque vai morrer jovem. Eu fico imaginando familiares de pessoas que pegaram HIV vendo um vídeo desse e pensando, caralho, meu parente morreu sem nenhum tipo de benefício desse. Não, peraí, será que pessoas com câncer também têm esses benefícios? E sim, pra você que não entendeu, aparentemente estão normalizando HIV. Eu não sei se o que ela disse é verdade, se é bait, se não é, mas eu encontrei outro vídeo aqui que parece que tem essa resposta. Eu sou uma pessoa que vive com HIV indetectável e estou ótimo depois do acompanhamento. Cuide-se, ame-se. Pelo menos um comentário de alguém aqui que tá sendo de boa, né? Vamos ver o que ela responde agora. Então, amigo, eu não gosto de bala com papel. Inclusive, me vê lá no TT, vê que é só sem papel as balas que eu como. Então, tipo assim, eu não faço exame, entendeu? Porque se a gente só descobre que tem, se a gente procurar. Quem procura muito, acha. Então, filha eu não gosto da puta, tá meu. Puta, mas, né? Se eu tenho, né, muitas famílias aí, entendeu, já estão... juntinho comigo nessa. Do fundo do meu coração, eu espero muito que isso seja um bait. Não pode ser possível. É uma pessoa que tem doença e passa pra outras pessoas. Gente, ela não obriga ninguém a fazer nada. O povo come bala sem papel porque quer. Então, Cleidiane, mas aí a gente tem um porém. Porque uma coisa é ela querer comer a bala sem papel. Outra coisa é ela se relacionar com alguém e avisar antes que ela tem HIV. Ou seja, eu acredito que se ela avisa a pessoa antes, muito difícil que alguém vai querer ter relação com ela. Com ou sem camisinha. Já que ela vai estar avisando que ela tem algum tipo de doença. Grazi, sem ironia ou não, se cuida. A gente gosta muito de você. É sem, amiga. Entendeu? É sem. Só que sim, às vezes a pessoa não tem, aí eu acabo fazendo solidário, entendeu? Aí faz pelo que tem mesmo. Tipo, de graça? Mas transcurso de graça? Não é um só que eu faço, né, amigo? Não é um só, não. Tá bom? Meu Deus. É 6, 7 por dia, por aí. Tem vezes até mais. Quê? Então aí você faz as contas, quanto que dá aí. Na semana, no mês. 7 por dia? Entendeu? Puta, se você reparar, que pariu. A maioria... das trans, nem tanto mulheres, que a maioria dos caras hoje em dia estão indo mais atrás de trans. Mas se você reparar, as trans têm plástica, tem silicone. É, as trans se cuidam mais. Fazem cirurgias. Se estéticas, cuidam muito mais. Né? Porque a gente junta. Existe uma coisa, amiga, chamada poupança, uma coisa que a gente guarda pro futuro ou com objetivo em alguma coisa. Qualquer pessoa guarda contra antes a poupança. Alguém venha falar e podia arrumar casa. Gente, eu sou filha única. Meu pai e minha mãe têm 5 casas. Quando eles foram embora, é meu. Então não tem necessidade de eu arrumar casa nenhuma. Realmente, aqui eu concordo com ela. Tem algumas trans que se cuidam muito mais do que mulheres normais. Ou não bastante, né? Já que parece que ela tem HIV. Boy do iFood ganhou o anel solidário. Boy do iFood ganhou o anel solidário. Que? Só não vem com lezinha, né? Nem garfo. Não vem com lezinha, nem garfo. Tá sem? Ai, que uó. Estarado tudo de pau dura agora. É. Obrigado. Quer anotar meu número? Tá olhando. Caralho. Ó. Que? Como assim? Quer salvar? O que que tem? Ó. Oh. Soca... O cara mandou a casada, ela manda o que que tem. Quer subir? Como assim, oh, mano?
Ah, nem fudendo. Hã? Sobe aí, dá pra deixar a moto aí. Nem fudendo. Caralho, muito filme pornô americano. Mano, tomara que seja meme que ela tenha HIV de verdade, velho. Sério, tomara que seja meme. Ninguém pega sua moto, não. Aí só porque você é casado, tu não pode anotar meu número? Ah. Ó. Caralho, mano, nem fudendo. Pode fechar aí. A telona ficou azul, tô vendo porra nenhuma. Cuidado pra não bater, bota devagar. Senão faz uma barulheira do mundo. Por favor, que seja meme que ela tenha HIV de verdade. Que seja meme, que seja só uma brincadeira que ela usa pra atrair público. Porque se for verdade, meu amigo, ela passa a doença pros outros assim, não foda-se. Faz seu pé de meio. Uma boa ideia. Uma hora você vai procurar se arrepender. Amiga, eu sou filha única. Quando meu pai, minha mãe, né, Deus, levar eles... Que? Na rua eu não fico. Isso daí você pode ter certeza. Você pode ter certeza que na entendi, rua eu não fico, entendi. Eles têm casa. E pelo fato de eu ser filha única... Uhum. Então na rua eu não vou ficar. Então você não se preocupe, tá bom? Gente, para de se incomodar. É um excelente plano, ó. Com o que eu gasto meu dinheiro, com o que eu deixo de gastar. É. Se vocês querem morar em casa bonita, arrume a casa de vocês. Vocês moram em casa bonita. Se vocês querem morar em mansão, morem em mansão. O meu dinheiro é pra coisa supérflua, já falei. Eu não levo casa pra rolê, eu não levo casa pra boate, eu não levo casa pra balada. Uhum. Eu levo minhas coisas supérfluas pras pessoas verem, entendeu? Casa eu não vou carregar nas costas, casa é só pra me dormir, mas você nem para aqui, eu fico mais na rua do que dentro de casa, amiga. Apesar da vida ser dela e dela poder fazer o que ela quiser, a minha opinião sobre isso é que se eu fosse aplicar pra minha vida, eu não contaria com a morte dos meus pais pra que eu tivesse um lugar pra poder morar. Muito pelo contrário, eu contaria com o meu esforço próprio pra que eu conseguisse conquistar as minhas coisas sem que eu dependesse da morte de outra pessoa. Eu acho que isso é morbidamente sórdido. Eu procurei e não encontrei se o lance dela falar que ela tem HIV é real ou se é bait. E pelo que ela diz em alguns reels perdidos por aí no Instagram, o que dá a entender que realmente não é bait. E mesmo se fosse uma fique, seria uma pena ela culpar as pessoas por acreditarem nas mentiras que ela mesma conta por aí. Mas amicéis, e se ela tivesse sido irônica? Parabéns pra ela. Se ela queria atenção através da ironia, ela tá conseguindo, tanto que eu tô aqui fazendo um vídeo sobre isso. Mas esses vídeos estão rodando por aí em redes que não são dela. E outras pessoas vão ver isso daqui e não vão fazer o que eu fiz de tentar descobrir aonde a mentira termina e onde começa a verdade. Inevitavelmente, ela vai ficar conhecida como a menina que passa HIV por aí e acha que isso tem benefício. E pra falar a verdade, eu acho que ela não deve se importar muito com isso, pelo motivo de que ela vende conteúdo mais 18. Ninguém tá ali pra ver a suposta ironia que ela tem a dizer, e sim pra ver ela madeirando uma pessoa ou sendo madeirada por alguém. Entende que, na verdade, no fim do mês, ao menos pra ela, pouco importa se isso é verdade ou não, já que pra ela, ela vai continuar fazendo exatamente o que ela faz. Mas amicéis, você não viu que ela ficou com o motoboy casado? Ela tá destruindo famílias. Opa, opa, pera lá. O erro nesse caso é de quem? Já que, pelo que eu tava vendo, ela não obrigou o cara a fazer sexo. Já que quando um não quer, dois não ficam. E o dever de dizer não, pelo menos no início, era do motoboy. E em seguida, ela deveria respeitar. Afinal, a gente nunca se sabe qual que é o nível de ciúmes vingativo que a esposa de alguém tem. É bom reduzir as possibilidades de um tiro na nuca. E pelo que ela mostrou ali, o motoboy não parecia respeitar muito o próprio casamento. A situação só deu um leve empurrão pro cara mostrar qual que é o verdadeiro caráter e respeito que ele tem pra um compromisso a dois. E claro, isso na minha visão. Eu não faria algo do tipo porque é uma traição. Porque primeiro, você não trai a sua esposa. Você trai a si mesmo e os seus próprios princípios. Já que eu duvido muito que esse cara iria gostar de saber que a esposa dele tá transando com alguém no trabalho. É aquela velha história. Não faça pros outros o que você não quer que façam com você. E usem camisinha. E dá o like e se inscreve.